Reportagem da RBN está aqui na Agrovila 7, município de Glória, Bahia, onde eu vou conversar com esses cidadãos que passaram por um constrangimento, principalmente esse senhor que você está vendo nas imagens. Eu vou conversar com o senhor José João Grangeiro, mais conhecido como Deporre. Vou conversar também com as filhas Preta e Zenaide. A reportagem está aqui e vai conversar com os mesmos a respeito de pessoas se passando por funcionários da Prefeitura Municipal de Glória, veio aqui e levou toda a documentação desse senhor. Como foi que aconteceu? Bom dia. Bom dia. Aconteceu, veio o carrinho branco ali, passou devagarinho sem enjoar, ficou escondido ali no estado das moitas, e veio a mulherzinha aqui, a mulherzinha magra, de blusa branca, calça preta, moreninha, e chegou, ela chegou rezando e dizendo que era funcionária da prefeitura e morava de Glória. E foi me tratar e nesse final de conta, me roubou a base de R$2.700. E quais foram as documentações que essa pessoa levou? Levou o CPF e a identidade e cansou para me dar o... minha conta de nazia e o cartão do... o cartão da aposentadoria, e eu não dei no papo dela porque estava com minha filha no brejo do burgo. Situação lamentável que aconteceu com esse senhor, e as filhas estão bastante indignadas, vocês. Com certeza. Que meu pai já tem 80 anos e a gente fica muito preocupada, né? Com uma coisa dessa. É, e minha tia, felicidade foi que minha tia ligou pra gente e avisou. E a gente veio imediato aqui ver. E isso aconteceu na segunda e na terça-feira eu já fui com ele pra Paulo Afonso. Pra tentar bloquear os benefícios dele, pra, com medo, né? De fazer o empréstimo, deles fazerem empréstimo com o documento dele, né? E correr atrás, porque eles podem fazer empréstimo, podem fazer em compra no nome dele. E depois a gente que vai ter que arcar com essa despesa. Então eu corri atrás, fiz o que pude, fui no INSS e no banco do Bradesco, eles não fizeram nada. Aí eu fui para a delegacia de Glória e lá eu abri um boletim de ocorrência. E agora vamos só aguardar, ver o que é que vai ser resolvido, né? Vocês, quando ficaram sabendo do que aconteceu com o seu pai, vocês vieram imediato ou vocês tomaram outras providências cabíveis, que é chamar a polícia? Eu, quando a minha tia me falou, eu de repente mandei um áudio para minha irmã, né, para a Zenaide, que ela vinha assim em casa, que estava acontecendo alguma coisa com o papai aqui na sede, que a tia tinha me falado. Aí eu já fiquei sem ânimo para nada, eu já pensei besteira. Aí a tia Arena foi que botou ele no vídeo, eu vi ele, aí eu fui me tranquilizando mais. Aí pedi, Zenaide, vem aqui logo que está acontecendo uma coisa com o papai na sede. Aconteceu uma coisa com o papai na sede que a tia Arena acabou de me falar. Agora, venha ligeiro aqui para nós resolver. Aí eu ia sair de moto, eu ia vir de moto. Só que minha filha não deixou eu vir, porque já estava atrás dela. Eu disse, mãe, vá de moto, mas durma lá, não venha não. Aí eu disse, não, então vou ligar para a Ná, que Paulo está na rua. Ná manda Paulo vir e a gente vem no carro rapidinho, tá ele, ver como é que ele está. Aí quando nós chegamos aqui, eu senti que ele estava meio maluco. Ele ficou meio maluco, as orações da mulher, ele ficou, foi maluco, abestalhado, maluco mesmo. Ela fez uma oração? Foi, fez uma oração com ele. Aí ele ficou maluco, ficou besta. Quando eu cheguei aqui, ele ainda estava meio abestalhado. Quando a gente chegou aqui. Ele foi hipnotizado? Pelo jeito que a gente chegou aqui e achou ele, foi. Ele ficou meio maluco, meio sem saber o que tinha acontecido. Porque depois que a mulher foi-se embora, foi que ele saperreou e foi na casa da minha tia. Se acordou e foi na casa da minha tia. Aí foi que minha tia rapidamente me ligou e falou o que estava acontecendo com ele, o que tinha acontecido. Aí eu disse, ô tia, eu estava trabalhando, só que não, no lugar que eu estava, não pega celular. Porque senão, que nem foi 2 horas, que o papai disse que tinha sido 2 horas, eu tinha pegado, já tinha ligado pro delegado, já tinha mandado tomar a boqueta, mas não sabia. O celular meu não pegava no lugar que eu estava trabalhando. 2 horas da tarde? Foi. 2 horas da tarde, papai disse que não foi, pai. 2 horas da tarde? 2 horas da tarde que aconteceu isso. Aí a gente ficou agoniada, né? Aí a gente fica sem força pra correr, pra fazer nada. A pessoa fica mais doente ainda. O seu pai, ele mora sozinho? Sim, mora sozinho.
Só em Deus aqui na casa, né? Aí tem uma tia minha que mora aqui que sempre fica olhando ele. Um fato lamentável que aconteceu com esse senhor que você está vendo aí nas imagens. Até uma espingarda foi levada? Foi. Que a espingarda foi levada. Porque o primeiro assalto. A espingarda, ela pediu pro modo de rezar que ela ia disparar nele sozinho. Com as orações dela, eu confiei, como confio em Deus, que eu gosto de reza. Aí, ela dizendo que não era para mim falar nada para ninguém. Não fale nada. E fecha a porta, não deixa ninguém entrar. E a espingarda eu vou levar. Chega lá, eu falo, eu rezo. Beijo a espingarda. E 5 horas eu estou aqui. Vem entregar a espingarda. Quantas pessoas vieram aqui fazer isso com o senhor? Só veio uma sozinha, uma mulher sozinha. E o homem ficou ali escondido atrás da boita num carrinho branco ali. Eu vi quando o carrinho passou aí da frente, jogando terra nos meus pés. Nem zoar, não zoava. Pouca mulherzinha veio com a placa ali, dizendo que era aficionada da prefeitura e com reza. E com essa reza, parece que eu dormi, eu fiquei besta, maluco. Mas depois que ela foi se embora, foi que ferrei os pés. Aí conheci que estava roubado, fui me socorrer com minha cunhada ali e outro cidadão. E como é essa pessoa que veio aqui na sua residência se passando por uma funcionária da Prefeitura Municipal de Glória? Ela é magra e alta, uma calça preta, blusa branca, rostinho comprido, meia maguinha. Vou aqui. E por que o senhor não vai morar com suas filhas? Porque eu gosto de me entreter com meu bichinho, pra lá e pra cá e tudo bem, até o dia que Deus quiser. Agora, quando não puder, eu vou. Vai ficar uma das filhas morando com ele? Como vai ficar essa situação? A gente tem que ficar vindo, vez em quando, ver ele, né? E eu vou mandar pra ele arrumar ali aquele depósito, aquelas coisas do quarto, arrumar pra vez em quando ficar vindo dormir com ele, pra não deixar ele sozinho. Lá, vez em quando, ficar vindo. Olhar ele, vir à tarde, dormir com ele, outro dia voltar e ficar trocando assim, revezando. Porque não tem mais como deixar ele só. Ele diz que só sai daqui quando morrer, pro cemitério. Né? Aí a gente vai fazer o quê? Aí eu trabalho. Minha irmã também, né, negocia. Aí nós temos que fazer alguma coisa. Eu fiquei sabendo que essa mesma pessoa que fez isso com o seu pai, ela fez isso também lá na cidade de Glória? Diz que carregou 1.000 reais de uma mulher lá. Quem me falou para mim foi a agente de saúde hoje, comunicou comigo aqui. É que eu não sei onde, o lugar, o nome da outra vizinha, né, dela, que aconteceu isso. Isso não aconteceu porque eles sabiam que seu pai estaria sozinho, não? Eu não sei, né? Eu não sei, eles podiam ir passar para frente e não viram ninguém aqui. Viram ele sozinho deitado no banco e resolveram ficar por aqui, né? Não viram ninguém, saí fora, ninguém do eu para um lado, eu para outro, não viu ninguém. Aí viram ele deitar no banco, aí resolveram deixar o carro aí e voltaram para ele. É o que eu penso, é isso. O que vocês falam para essa pessoa que fez isso com seu pai aqui no município de Glória, na Agrovila 7? Eu quero que a justiça tome de conta, tome as providências, né? Que não vai ficar só nessa com meu pai, vai acontecer mais por aí. A polícia tome de conta, trabalhar para investigar, para ver se pegam esse pessoal, né? Esse casal que anda aí fazendo essa, como é que diz? Roubando, né? Que é roubando, isso é um roubo. Obrigado por suas informações. Conversamos aqui na Agrovila 7, município de Glória, Bahia, com um senhor que ele passou por um constrangimento, levaram a sua documentação, a sua espingarda, e ele concedeu entrevista exclusiva à RBN-FM. Conversei com o senhor José João Grangeiro, mais conhecido como Deporre, e também com as filhas
a Preta e a Zenaide. Tiago Nascimento, repórter RBN.